E aí pessoal, estamos aqui mais uma vez e agora para a gente entender o que, que seria a combinação? Ó, não deixa de ser uma combinação, né? Então ela meio que é, tem o pré-requisito da combinação simples, só que agora é uma combinação com repetição. O que que diferencia? Essa combinação da outra. Bom, é meio claro e evidente. Essa aqui pode repetir e a outra não. Então, combinação com repetição. Mas repetir como? Como que uma coisa repete sem importar a ordem? Basicamente é isso. Ela pode repetir, mas sem importar a ordem. Bom, vejamos então através de um exemplo que creio que a situação vai ficar um pouco mais clara. É, primeiramente, eu vou pegar um exemplo aqui de combinação simples. Tá? É, suponhamos que eu queira montar um sorvete. Bom, e aí, esse sorvete é o seguinte: é, eu tenho já as bolinhas de sorvete prontas, e eu tenho seis sabores. Então vou montar, tenho lá seis sabores à minha disposição. E eu vou montar um sorvete com três sabores. Então, desses seis sabores eu vou pegar três. De quantas maneiras diferentes eu posso montar o meu sorvete? Ó, então eu tenho seis bolinhas de sorvete prontas. Dessas seis bolinhas eu vou pegar três. De quantas maneiras diferentes eu vou montar o sorvete? É um exercício de combinação simples porque. Primeiro, por que a combinação? A ordem das bolinhas não vai mudar o meu sorvete. Então, vou comer as mesmas bolas do mesmo jeito. Não interessa quem está por cima, quem está por baixo. Poderia ser um exercício de arranjo se cada bola tivesse uma cor diferente e eu fosse tirar uma foto do sorvete para colocar na internet. Aí faria diferente a ordem das minhas bolinhas, né? Porque para cada foto que eu tirasse com uma bola diferente da outra. Em termos de ordem, a foto ia ficar diferente. Mas aqui não é o caso. Bom, então eu tenho seis sabores, vou pegar 3. Então, é uma combinação de 6, onde eu pego 3. Perfeito. Ó. Então, é 6 vezes 5 vezes 4, 3 vezes 2, vezes 1. Um. Corto 6 com 6. 5 vezes 4, 20. Muito bem, isso aqui é um exemplo de combinação. Simples. Agora nós vamos transformar essa situação aqui em uma combinação com repetição. É, eu tenho seis sabores, vou escolher três. Só que agora, literalmente, eu tenho seis sabores. E eu vou pegar três bolas de sorvete e montar o meu sorvete. Então agora não tem uma bolinha de cada sorvete pronta à minha disposição. Eu tenho um balde. Onde eu vou pegar as bolas de sorvete de cada sabor, do jeito que eu quiser. Então, novamente, a ordem das bolas no meu sorvete não vai alterar o meu sorvete. Concorda? Não vai alterar. Porém, eu posso repetir sabor. Por isso, combinação com repetição. Tá? Então, a gente pode repetir sem que a ordem importe. Bom, então vamos lá, eu tenho seis sabores, vou pegar três. Então, vamos tirar isso daqui, porque agora a ideia é outra. É... Como que a gente pode pensar? Bom, existe uma fórmula que eu nem vou trabalhar com ela aqui, que eu acho muito ruim, muito chata, aquela fórmula. Eu prefiro trabalhar com o raciocínio. E um raciocínio muito bom para resolver isso aqui é o seguinte: ó. Tenho lá seis tipos de sabores, e eu vou escolher três bom eu poderia é, vou chamar sabores A B C D e, F tá poderia pegar três sabores idênticos ou seja montar um sorvete assim nada me impede de montar esse sorvete eu poderia montar um sorvete cada sabor com diferentes sabores três diferentes sabores né A D que é a mesma coisa que a C por exemplo mas eu poderia pegar o A B, e, Ó, poderia pegar o, o DCE. Ou seja, ó, vejam que existem muitas possibilidades de trabalhar. Posso pegar três sabores iguais. Posso pegar um sabor A e repetir dois do B. Ou seja, posso ter três iguais, apenas dois iguais ou tudo diferente. Então, são muitas variáveis aqui. É, sendo assim, uma situação interessante é você pensar em gavetinhas. Como assim gavetinhas? Ó, vou passar aqui é, uma delimitação em cada um. Olha só. Vamos supor que, na hora de montar o meu sorvete, é, eu possa fazer o seguinte: ó. vamos supor que essa daqui seja. Lá a minha... É, como é que é o nome daquilo? É o freezerzinho lá, onde tem as bandejas de sorvete. E aqui são as seis caixinhas, né? É, com os sorvetes para eu poder tirar. O que, que eu poderia fazer? Eu poderia fazer isso daqui, ó. É, então agora eu vou selecionar as bolinhas aqui. Eu poderia pegar duas bolas desse sabor. Ou uma bola desse sabor. Eu poderia... Ao invés de fazer isso, pegar as três desse sabor aqui. Ó. Ou eu poderia pegar uma aqui, uma aqui e outra aqui. Não, mudei de ideia. Posso pegar esse? Ah, mudei de ideia. Posso pegar esse? Ou seja, o que está acontecendo aqui? Ó? Todos os exemplos que eu crio, eu sempre desenho três bolinhas, independente de quais sabores eu pego. Eu sempre vou desenhar três bolinhas e esse é o pulo do gato então na verdade o que está é, fazendo com que as coisas digamos assim mudem é aonde eu coloco as bolinhas muito bem ponto aonde eu coloco essas bolinhas só que eu posso pensar de uma maneira diferente ao invés de eu pensar aonde que eu coloco essas bolinhas eu posso pensar o seguinte eu estou é, mudando essas bolinhas de lugar ao invés de eu ficar apagando, eu posso pensar o seguinte, ó, eu estou pegando essa bolinha, então, ao invés de colocá-la de cá, eu tô colocando ela aqui. Ah, não, posso fazer diferente, posso colocar la aqui. Ó. Então, note que é como se eu tivesse essa situação aqui. Agora, eu vou limpar um pouco o desenho para entender melhor. Ó. Porque esse traço de cima e esse traço de baixo eles não fazem diferença. Esse traço aqui também não faz diferença. E esse traço aqui também não faz diferença. Ou seja, quando eu escolho três sabores dentre seis disponíveis, é como se eu estivesse trabalhando com isso aqui. Ó. Como se eu estivesse permutando três bolinhas com cinco tracinhos. Olha aqui. Ó. A ideia dos tracinhos é a seguinte: vou colocar los um pouquinho mais juntos. Você vai entender melhor. Ó, quando eu permuto um tracinho entre si, não faz diferença nenhuma. Se eu pegar esse tracinho e colocar no meio desses dois, não vai fazer diferença. Agora, se eu pegar esse tracinho aqui ó, e trouxer ele para cá, o sabor agora é outro. Olha ah lá, eu pulei uma caixinha de sabor. Eu tinha pego esse sabor, agora eu não pego mais. Ó, vou pegar esses dois tracinhos e jogar para a minha direita. Ó, mudei o sabor. Então, quando eu permuto é, essas bolinhas e esses tracinhos, eu estou literalmente é, montando diferentes layouts de sorvete. Então, aquilo que nós tínhamos no começo de escolher três sabores dentre seis disponíveis, é, de maneira que eu pudesse pegar o que eu quisesse. Esse exercício acabou de ser modificado para uma combinação com repetição, por que combinação com repetição? Olha aqui ó, eu tenho três bolinhas, então é como se eu tivesse três letras Bs, e tivesse cinco tracinhos, então é como se eu tivesse cinco letras Ts. Quantos anagramas eu consigo formar com essa palavra de oito letras? Sendo 3Bs e 5Ts. Ou seja, uma permutação com repetição. É 8 fatorial dividido pelas repetições, né? Ó, 5Ts e 3Bs. Dividido pelas suas fatoriais repetições. Pronto. Então vamos lá. Vou descer o 8 até o 5. 8, 7, 6. Desço até o 5 aqui. Guardo ele para cortar, né? E aí o 3 eu desenvolvo. 3, 2, 1. Bom, 5 fatorial vai embora. 3 vezes 2 é 6. Olha ah lá, 8 vezes 7, 56. Então existem 56 maneiras diferentes de escolhermos três sabores dentre três possíveis para montar o meu sorvete. É, essa é uma situação assim muito interessante, tá? É a maneira a qual eu trabalho, eu gosto. E você não tem que decorar nada. Caso você queira usar a fórmula. Ela é o seguinte, ó, essa combinação com repetição, como que a gente obtém esse 8? É o 6 mais 3 menos 1. Então, aqui seria 6 mais 3 menos 1. Isso tudo fatorial. Ó. Esse 3 é esse 3 mesmo. E esse 5 é o 6 menos 1. Fatorial. Ou seja, é uma fórmula muito chata, muito feia da gente trabalhar. Então, é, de maneira genérica, seria o seguinte, né? Vamos trazer, vamos apagar isso aqui para escrever de maneira genérica. Seria uma combinação com repetição. Vamos pegar n sabores tomados p a p. Olha como que ela fica feia. Então, em cima, você teria que somar o n com o p. E tirar uma unidade. Embaixo, você teria que pegar o N e subtrair uma unidade. E o 3 você mantém, que é o P. Ou seja, é uma maneira assim muito. Chata de você resolver uma coisa. Na minha humilde opinião, é que você não está resolvendo. Você decorou uma coisa, está lendo um exercício e jogando números. Você não pensou, não resolveu, não fez nada. Então, na minha humilde opinião, continue com isso aqui que é melhor. Vamos pegar mais um exemplo agora. Vamos tomar cerveja. Uhum. Vamos tomar cerveja aí. Então, vamos fazer é o seguinte: você tem 10 é, tipos diferentes de cerveja à sua disposição num supermercado e você vai comprar vamos colocar aqui seis garrafas Ó, então você tem 10 tipos o que que subentende por 10 tipos 10 tipos é diferente de 10 garrafas eu posso ter quantas garrafas eu quiser de qualquer tipo de cerveja e aí eu vou pegar seis garrafas bom feito isso é o que nós vamos ter, então? Porque uma coisa é você ter dez garrafas e pegar seis. Outra coisa é você ter 10 tipos. Subentende-se, então, que você tem pelo menos seis garrafas de cada tipo. Por quê? Para dar a ideia que você pode comprar seis garrafas da mesma cerveja. Então, a mesma coisa. Ó. Estamos aqui os 10 tipos de cerveja. Então, vamos montar aqui. Como se fosse... Como se tivesse servindo sorvete, né? Ó, quatro compartimentos. 5, 6, 7. 8, 9, 10. O fato de ficar um compartimento maior não tem nada a ver. E aí eu quero seis garrafas. Perfeito. Ó. Então eu vou pegar duas dessa daqui, uma dessa, uma dessa, 4, 5, 6. Pronto. Então, na verdade, o que está que é, sendo levado em consideração? Não é esse risco aqui de cima. Não é esse risco aqui de baixo. E nem esses riscos laterais aqui. Ó. Tá vendo? Porque eu não vou colocar uma, uma, uma cerveja do lado de fora. Como assim? Vou até voltar. Ó, eu não vou, na hora de permutar, pegar isso aqui e trazer para cá. Por que, que eu não vou fazer isso? Porque aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui são os meus 10 tipos de cerveja. Se eu coloco essa bola nesse lugar para representar uma garrafa. De duas, uma. Ou eu não comprei cerveja, né? A, quim, a sexta cerveja. Ou, então, não tinha um 10 chips de cerveja, tinha um 11. Aí eu mudei o exercício. Então, por isso que a gente não pega esses tracinhos no extremo, tá? É, então, esses tracinhos aqui eu vou jogar fora. Ó. Esse aqui e esse aqui. De forma, então, que você tem isso daqui, ó. É, o exemplo que você tem que criar é dessa forma, ó. Um... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui são os 10 tipos de cerveja separados por 9 tracinhos. É sempre assim que você trabalha com esse tipo de exercício. Então, agora vamos resolver. O que a gente tem que fazer? Isso aqui é uma permutação que tem quantos elementos? 5, 6 bolinhas. Mais 9 tracinhos, ou seja, 15 caracteres. Desses 15 caracteres, eu estou permutando 6, que são as garrafas, e 9, que são os tracinhos. Pronto. Está resolvido o seu exercício. Vamos ver quanto que vai dar. Vamos descer o 15 até o 9. 15, 14, 13. Vai dar um número grande, hein? 12, 11. E o 10. Acabei de cortar o 9 fatorial. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Bom, vamos cortar agora um monte de coisas. 5 vezes 3 dá 15. 6 vezes 2 é 12. O 14 eu simplifico com 4. Sobra 2 embaixo e sobra 7 em cima. E o 10 eu simplifico com 2. Sobra 5 em cima. Fazendo essa conta de cabeça, <laughs> ó, 7 vezes 13 vezes o 11 vezes o 5. Então existem 5.005 maneiras diferentes de, ao ter 10 tipos de cerveja à minha disposição, eu comprar seis garrafas. Então são muitas variedades e não tem do que reclamar porque as opções são inúmeras. Tá certo? Bom, pessoal, então é assim que a gente trabalha com a combinação com a repetição, espero que você tenha entendido e um grande abraço.